Duvido a Mel fazer uma paleta de slime. Claro que eu vou fazer esse desafio e ainda vou fazer uma paleta arco-íris. Então bora começar fazendo a slime. Pra isso eu tô usando cola branca, espuma de barbear e ativador. E tanto a paleta de slime como esse pote vermelho, eles são do grupo Mirandinha. E inclusive a gente tem um cupom de 15% de desconto no site, que é Slimes Mel 15. E lá tem uma variedade imensa de produtos, inclusive o pote da sorveteria vem de lá. Já fiz a primeira slime, que é a slime vermelha, e agora bora pra segunda, que é a slime laranja. E o resultado dessa paleta ficou uma gracinha. Assiste até o final pra você poder ver. E ao todo foram 6 slimes que eu consegui fazer na paleta, 6 cores diferentes no caso, e eu não sei dizer pra vocês qual que eu gostei mais, porque todas ficaram maravilhosas. E se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o like nesse vídeo e me seguir aqui embaixo pra me dar uma força e você continuar assistindo. Slime azul finalizada, e agora vamos pra última, que é a roxa, que eu não sei não, mas eu acho que é a minha favorita. E agora eu quero saber de vocês, comenta aqui embaixo qual a cor que vocês mais gostaram dessa paleta arco-íris. Espero que vocês tenham gostado, um beijão e até o próximo vídeo!